y de otro informe, aunque con nos nunca duda de incredibilidad de nos universidad, Toja Laga, una entidad de Europa bien acreditada instituto aquí en Aruba. Recientemente anunció que la Universidad de Aruba logra acreditación y más que ese, logra que punto nan hopi alto, por visa te hasta que punto nan más alto arriba nivel requerido. Aquí por alto nuestra universidad está en momento camino programa de educación superior a ser evaluar para el Nederlands Vlaamse acreditación organizada y lo que está en especial lo que nos quiera enfatizar hoy lo que nos mesta haya para son para celebración está que evaluación aquí ha salido sumamente positivo calidad a ser visa de reporte y evaluación está elevar, passar, nenhuma dúvida, não portem nenhuma dúvida de qualidade que nos oferece e não usa o quadro de qualidade que está idêntico na Estúnia, que não está evaluar a educação na Holanda e na Flandres, na Bélgica. Então, pois, isso aqui que mesmo que nossa universidade definitivamente está em mesmo nível e, naturalmente, em mesmo qualidade e que nosso estudante não porta tranquilo, agora não estuda aqui. Em princípio, internacionalmente, não tem dúvida, não porta em dúvida, enquanto é qualidade no diploma. Para o governo, o logro aqui de por conta com a acreditação a nível europeu para a nossa universidade está algo que nós todos sabemos que acaba, mas simplesmente agora nós temos confirmação sobre trás. E está a confirmar o que nós estamos pensando que na Universidade de Aruba a qualidade está alta, está igual que qualquer outra instituição que o povo estuda no Chile. E essa é a hora de confirmar que a acreditação de ENVE a outros. Nós estamos muito contentes para essa. Muito contentes para essa, para sobre mais claro, está a abrir diferentes oportunidades para estudantes que estão estudando na faculdade aqui. Mas também é oportunidade para atraje otro estudiante que quizás lo siempre te va a si es que te adquirirá si o no. Entonces, manera de vista, está algo que atrobe te va una opción más adicional que quizás no te tu estudiante te desea de vaya fo. Y te desea de queda, estudia en Aruba mes y sa que te seguro una manera de por promover ese un tiki más en nuestro propio caso y seguro para atrobe atraje estudiante internacional donde nos mira que ese seguro también está algo muy importante para el desarrollo de la universidad tanto en parte financiero pero también como un crecimiento de la universidad más. Di parte di Team G5 también nos aduna pa bien na Universidad de Aruba, na su directiva, na e docente nan, pero especialmente na e alumno nan kuta hasi universidad asina especial e importante na nivel local y también internacional.